O Gabriel, não sei pra que colocar essa minutagem aí, a pessoa vai tirar foto, demora mó tempão. Ele tem essas torres já. Agora se os caras começou a pintar aquela e parou, né? Deve ser pra marcar alguma coisa. É, alguma coisa mesmo. Torre rosa. Ai! Quase que eu caio. Oh! Petinho! Petinho! Petinho!